curiosidade. Segredinho? Oi? Garnier cria nova máscara em tecido uniforme mate. Em uma máscara, a quantidade de um frasco de sérum com vitamina C. Em apenas 15 minutos, marcas visivelmente reduzidas. Novo uniforme mate Garnier, naturalmente. É, eu sou daqui, mas eu sempre trabalho em fazenda, parece que eu sou de Brasília, de Mato Grosso, vim de Minas, agora, de quem é de Cuba. É, eu tenho uma máquina, foi uma pessoa que falou comigo ontem. É porque eu não sei, eu tô toda hora alguém me liga, né? Eu mando mensagem no WhatsApp, e aí eu não quero que eu não faça contato nenhum. Vamos lá.